Olha lá. Oi, sete. Oi, pessoal. Oi, Lago. Hoje Hoje vai arrasar a mesadinha. falou, ganhei uma mesa do meu vô. A mesa, meu vô. Agora eu vou fazer slime. Vai arrasar minha. Se vocês gostarem do meu vídeo, 10. Deixa e se inscreva no meu canal. Tá não. Aí embaixo. Aqui embaixo. Vamos lá? Vamos lá. O que tem que pôr primeiro? Vitória. Pede pro pai ajudar. Até o pai. Só boto, mãe. Só um pouco. Só boto. Meu Deus, quanto. As meninas vão querer morrer com você. Mãe. Aí. Agora vai o quê? O que tem que pôr? Água buricada? Pai. Um pouquinho só, né? Só sim, pai. Não é todos, não. Tem bom, que pôr pai. o corante? Por noite, É roxo esse, tá? hoje. Vinha, pai. Agora dá uma mexida e depois você põe o bicarbonato. Tá bom, mãe. Vai dar. Estou ele. Vai, mexe. Mexe pra dar liga. Mãe, vai dar sorte a ele. Ele vai dar roxo. Vai ficar roxo? Vai. O pai tá ajudando. Vai dar. Mãe, pode pôr ele? Calma, calma. Pode, mãe? Espera, né? Tá bom. O pai ajuda você. Mas assim, Não pode? é mexendo. Pega um pouquinho, senão fica duro, tá bom? Tá bom, mãe. Tá bom. Essa slime vai ficar linda. Vai saída, gente. Vai saída, gente. Vai ficar linda. Fala, vai ficar linda, pessoal. Vai saída, gente. Deixa seus comentários. Esse prato tá pesado. Esse pote tá pesado? Tá. Põe a mesa. Fala pro pessoal deixar os comentários. Mensagem. Aqui embaixo. Pode pôr mais, mãe? Não sei, já tá dando liga. Mãe, pode pôr. Tá, amor? Batata. Tá começando. Só boto. Não, já colocou água buricada. São pote. São pote, mãe. São pote. Só um pouco. Tá bom. Essa slime vai ficar linda mesmo. Ainda, mas... Tá começando, ó, tá começando. Tá funcionando. Tá pronto, mãe. Tá pronto. Mãe, tá pronto. Mãe, Já, acho que você já pode pôr a mão, já. Espera um pouco. tá bom. Então, mamãe tá suja, pai. Tá pronto? Tá pronto? Tá pronto? Tá pronto, mãe. Tá pronto. Já. Eu tá. Agora você mexe com a mão. Ah, não vai dar certo isso. Mexe com a mão. Não, pai. Vai usar. Você fala pra mexer com a mão. Pai. Tem a mesa, pai. Vou Tem a tirar o mesa. resto daqui, ó, do potinho. Ó. Mexe com a mão. Pai, pega. Mexe com a mão. Tia, pai. Ajuda, afirma aí que eu vou ajudar ela. Ah, mexe com a mão. Nossa, acho que tá dando certo mesmo. Vai dar certo. Vai dar certo, gente. Isso. Tá assim. Tá bota assim. Mãe, dá. Aqui, ó, tira o restinho daqui, ó. Passa a massinha aqui dentro, que aí sai todo o restinho. Sim, tá bom. Tu vai lavar ele, mãe? Tu vai lavar ele? Nem precisa lavar, ó, olha lá. Tá limpinho já. Vou precisar. Depois nós lava, né? Já precisar, já. Aqui. Pode. Então pergunta pro pessoal se eles gostaram da sua slime. São
minha aba, gente. Essa pode ser só por... Gostaram? Fala. Sai? Não esquece de deixar o... Like. Tchau, pessoal. Tchau. Beijo. Beijo. Manda beijo pra todo mundo. Fala, amo vocês. Amo vocês. É, Tita.